Bem-vindo, Sagitário. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 8 de fevereiro de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Saudações ao Sagitário. Hoje, a energia destaca uma forte ligação entre o Rei de Copas, a Rainha de Copas, a Rainha de Ouros e a Sacerdotisa. Essa combinação sugere uma ligação profunda, romântica e empática, como se tivessem sido feitos um para o outro. A leitura destaca a importância da conexão emocional e como o alinhamento com o seu eu superior pode trazer você ao equilíbrio emocional. Eles são incentivados a reservar um tempo pela manhã para atividades como meditação, escrita e movimento, fortalecendo assim sua conexão com seu eu superior. Ressalta-se a necessidade de administrar pensamentos negativos e evitar pensamentos excessivos, pois isso pode gerar medo e crenças limitantes. Reconhecer e transformar esses pensamentos é essencial para manter a harmonia no relacionamento. A leitura sugere que o calor no relacionamento faz parte do crescimento e que enfrentar os desafios juntos fortalecerá os alicerces do relacionamento. Respirar em momentos difíceis e estar consciente das emoções evitará reações negativas impulsivas. É destacada a importância da organização em vários aspectos da vida, incluindo rotinas diárias, nutrição e objetivos. Para os sagitarianos, a estrutura proporciona segurança, e a leitura sugere que o planejamento e a organização contribuirão para um crescimento significativo no relacionamento. Alinhe-se com beleza e lazer, querido Sagitário, enquanto a Lua entra em Capricórnio e em sua segunda casa solar. Apenas esteja atento para considerar como é o verdadeiro luxo para você, em oposição ao público em geral, quando Vênus se enfrenta aos nodos do destino, honrando suas próprias paixões e desejos. Boas vibrações fluem hoje mais tarde, quando o Sol se conecta com os nodos do destino, colocando você em um clima de conversa que certamente o ajudará a ganhar impulso social. Concentre-se na restauração pessoal e na recuperação da ordem em seu espaço à medida que a noite chega e Luna se alinha com Saturno e Júpiter. Você está recebendo muita atenção de todos. Logo você notará seus inimigos entre todos. Tenha cuidado ao lidar com essas pessoas, pois elas estão tentando provocá-lo e provar que você é o culpado. Em caso de muita resistência, apenas recue. Embora você encontre alguém novo em quem possa confiar. Boa sorte em conter seus pensamentos, Archer. Com Mercúrio comunicativo se aproximando de Aquário e sua tagarela terceira casa até 23 de fevereiro, seus comentários coloridos serão mais vibrantes do que nunca. Aproveite ao máximo esse trânsito falante agendando apresentações importantes e sessões de brainstorming, ou talvez iniciando seu próprio podcast. Se precisar negociar, a diplomacia e a graça serão seus melhores trunfos. Encontre uma saída para todo esse estímulo mental, talvez em uma aula ou projeto DIY. Como a terceira casa rege a ação local, dê uma olhada nos eventos do bairro, obtenha um cartão da biblioteca ou visite uma reunião do Conselho Municipal. Você nunca sabe que almas gêmeas encontrará. Mercúrio entra hoje no seu setor de comunicações, querido Sagitário. Embora esse trânsito, que dura até o dia 23, seja geralmente leve e curioso, Mercúrio encontra Plutão hoje, apoiando pensamentos ou análises mais profundas. Pode surgir um assunto complicado que exija sua atenção total, ou sua mente pode se prender a um dilema ou problema, e pode ser um desafio sair dele. Fique atento para não levar uma linha de pensamento longe demais se isso interferir em suas prioridades ou em seu bom humor. Em vez disso, use sua inteligência natural para manter as comunicações saudáveis. Pode ser um dia poderoso para influenciar outras pessoas através de suas ideias e comunicações, e pode haver insights inovadores agora. Sua visão sobre um assunto pode ser útil para outras pessoas, e as conversas tendem a ser mais pesadas e penetrantes do que o normal. Finalmente, eles são encorajados a deixar o espírito ser seu guia e confiar em sua intuição. Reconhecer que tudo começa no plano não físico e se manifesta no físico permite que você mantenha o foco em seus desejos e permita que o universo guie no momento presente.
A forte conexão entre vocês tem potencial para superar qualquer desafio, desde que se permitam crescer e evoluir juntos. Continue brilhando, Sagitário. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Carta do dia, o enforcado, invertido. Hoje, Sagitário, a energia do enforcado aparece invertida. Isso sugere que é o momento de se libertar das restrições e situações autoimpostas que o mantiveram em estado de espera. Você pode estar sentindo algum desconforto ou estagnação em algum aspecto da sua vida, mas agora é a hora de mudar essa perspectiva. Torre. Na esfera do amor, a carta da Torre indica que você poderá enfrentar uma revelação ou mudança inesperada. Pode haver uma situação em que verdades venham à tona, seja no seu relacionamento atual ou em uma conexão emocional. Embora isso possa parecer chocante inicialmente, lembre-se que às vezes é necessário desmontar o antigo para construir algo mais forte e autêntico. O Eremita. No trabalho, o Eremita sugere que é um bom momento para reflexão e introspecção. Você pode procurar respostas ou soluções para desafios de trabalho. Aproveite esse momento para avaliar seus objetivos profissionais e considerar se você está no caminho certo. Sabedoria e paciência o guiarão para soluções práticas. A estrela invertida. Em relação à sua saúde, a carta estrela invertida sugere que você pode estar sentindo falta de otimismo ou motivação. É crucial lembrar que a cura e o bem-estar começam de dentro. Encontre maneiras de renovar sua esperança e conectar-se com sua fonte interior de luz. A autorreflexão e a gratidão podem ser ferramentas poderosas em sua jornada em direção à saúde emocional. O Mágico. A carta final, o Mágico, incentiva você a se lembrar de seu próprio poder e habilidades. Você é capaz de manifestar seus desejos e dirigir sua própria vida. Use sua criatividade e recursos com sabedoria. Hoje é um dia para tomar a iniciativa e ser o arquiteto do seu destino. Resumindo, Sagitário hoje apresenta a você a oportunidade de se libertar das limitações autoimpostas, enfrentar as mudanças no amor, refletir sobre sua carreira e lembrar seu próprio poder. Embora possa haver desafios, confie na sua capacidade de superá-los e criar um caminho mais positivo. Que você tenha um dia cheio de clareza e autenticidade! Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Qual é o seu valor, Sagitário? Tenha confiança em seu valor quando Vênus em Capricórnio forma quadratura com o nó do Sul em Libra e o nó do Norte em Áries. Os trânsitos fatídicos podem encorajá-lo a avaliar o valor que você atribui aos seus sonhos, talento, comunidade e projetos apaixonados. Em vez de deixar que os outros lhe digam qual é o seu valor, você poderia usar essa energia cósmica para ampliar sua confiança. À medida que os trânsitos se desenrolam, você pode se sentir cada vez mais autoconfiante quanto ao valor de suas habilidades, ideias e esforços. Você tem algo especial, então valorize seu trabalho e suas capacidades. Este é um ótimo momento para analisar suas finanças e controlá-las, Sagitário. Este é um dia maravilhoso para dar as boas-vindas à abundância financeira. Onde você sente que está faltando em sua vida no nível material? Esteja aberto para acolher abundância e receber formas alternativas de renda. De que forma você pode usar suas paixões para ajudá-lo a ganhar mais dinheiro? Este é um momento para compreender que a verdadeira segurança vem de dentro. Não olhe para fora para lhe trazer realização. Em vez disso, veja o que está dentro, Sagitário. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 8 de fevereiro são 33, 26, 35, 45, 11, 29. Amor diário. A energia cósmica de hoje e de amanhã permitirá que você volte sua atenção para o prazer sensual, Sagitário. Não deixe que essa centelha cósmica seja desperdiçada. À medida que o poderoso Marte, o planeta vermelho do sexo, da paixão e do impulso, vira uma esquina, ele se conectará perfeitamente com o mágico Netuno no céu. Esse link geralmente pode prever que uma conexão de alma gêmea pode estar chegando. Então, se você for solteiro, certifique-se de não ficar preso no trabalho o dia todo para poder marcar um encontro com alguém que intriga sua mente, corpo e alma.
Se estiver comprometido, aconchegue-se nu na cama com sua namorada. A lua está em Sagitário e na sua primeira casa hoje, o que enfatiza a importância do amor próprio em suas parcerias românticas. É fácil para você lembrar que é tão importante e digno de cuidar de suas próprias necessidades e desejos quanto os de seu parceiro? Caso contrário, hoje seria um ótimo momento para definir a intenção de praticar mais disso. Os relacionamentos são muito mais saudáveis e bem-sucedidos quando as pessoas envolvidas conseguem experimentar profundidade e intimidade por conta própria. Isso indica que você e seu amante estão se unindo como dois seres independentes e realizados e são muito menos propensos a cair em padrões de codependência. No trabalho. Cuidado com algum inimigo secreto em seu local de trabalho hoje. Essa pessoa tem se comportado de maneira amigável nos últimos dias, mas há alguma história passada entre você e ela pode tentar receber alguma retribuição hoje. É melhor concluir todas as suas tarefas dentro do prazo e dentro do cronograma, caso contrário, você poderá ter problemas com seus superiores. A lua está em Sagitário e na sua primeira casa. Isso está pedindo que você entre em contato com sua confiança e capacidade de tomar iniciativas para fazer o que deseja acontecer. A forma como nos comportamos e nos apresentamos cria a imagem que os outros têm de nós, por isso é muito importante ter certeza de que você parece alguém que pode assumir a liderança e ter automotivação. Quando as pessoas procuram quem pode ocupar um cargo superior, geralmente procuram alguém que incorpore essas qualidades. Saúde. Pequenos acidentes são uma grande possibilidade, especialmente na estrada. Portanto, tenha muito cuidado ao dirigir ou atravessar a rua, pois uma colisão pode ocorrer agora. Mesmo se você tomar cuidado, o acidente pode ser causado pela imprudência de outras pessoas. Portanto, é necessária uma estratégia defensiva. Um pouco de atenção extra pode ajudar a evitar grandes aborrecimentos hoje. Durante esse período, é importante encontrar o equilíbrio entre o trabalho e a vida pessoal. Faça uma pausa e divirta-se, talvez explorando novas atividades ou hobbies. Exercite-se e mexa-se com uma aula de ginástica em grupo ou uma corrida solo e alimente seu corpo com alimentos nutritivos, como frutas e vegetais frescos. Família e amigos. Você está em um momento crítico em seu relacionamento e será abençoado com uma clareza de visão em comum hoje. Você será capaz de julgar com clareza e sem emoção onde estava e para onde está indo agora. Você também poderá avaliar se está feliz com o rumo que sua vida tomou e se deve seguir esse caminho ou não. Ao que parece, este vai ser um dia muito divertido, mas embora as estrelas estejam prometendo a você momentos bastante agradáveis, não estou necessariamente vendo nada sobre romance ou paixão. Isso não significa que o amor esteja totalmente fora de questão, simplesmente que não será sua primeira prioridade. A lua intuitiva está se movendo através do seu signo e da sua primeira casa de autoexpressão e ação, e enquanto ela está aqui, ela ilumina você por dentro com todos os seus dons. Ao longo do dia, ela se estenderá pelo céu e se conectará com o sol primordial em sua movimentada terceira casa de comunidades locais e amizades, colocando sua atenção nos relacionamentos platônicos de sua vida, em oposição aos românticos. Você também pode se conectar com um grupo de pessoas que pensam como você e ver aonde o dia pode levá-lo. Você nunca sabe. Você pode acabar conhecendo alguém com a mesma opinião que parece mais um vínculo de alma do que qualquer coisa. Compatibilidade. No trabalho Capricórnio. Apaixonado Peixes. Com sorte Virgem. Sua cor da sorte hoje. Amarelo. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.